Gente, tem certeza que esse é o caminho da casa da Barbie? Eu não sei. Gente, eu nunca brinquei aqui. Vamos logo. Eu não gosto de florestas. Vamos, vamos. Ai, como você é medrosa. Não se preocupe. Eu estou armado com a minha lança. Nada se aproxima. Não é, Totó? Então tá. Fique perto de mim. Ai, não sei para que eu concordei com esse passeio. Vamos, vamos, vamos. Eu já falei, casa da Barbie não é aqui, mãe. Vamos, vamos. Ai, tem certeza? Eu quero voltar para casa. Não fica assim, calma. Eu estou com você, vai dar tudo certo. Vem, garoto, vamos embora. Não sei não, mas vamos lá. Eu sou muito forte. Vamos, Totó, vamos, Totó.